E agora a gente fala de coisa boa. Estamos em junho, mês das festas juninas, e aqui em Goiânia vários grupos já se preparam. Estão ensaiando a 1.000 por hora para as apresentações. E você sabia que esse pessoal participa até de campeonatos de quadrilha? Veja só na reportagem de Alex Atanásio. De quadrilha Renascer, que já tem 22 anos de tradição, uma turma de 50 integrantes acertam os últimos passos para uma maratona de festanças. Mas a preparação começa bem antes. Setembro, a gente já entra com o estudo de outro tema para o ano que vem. E a gente pega toda a teoria e em volta de novembro a gente já começa os ensaios para poder montar a coreografia. Em janeiro, a gente já junta todo o grupo, toda a massa, para a gente começar a temporada junina, que seria os ensaios de janeiro e o final da apresentação em julho. Além dos ensaios, os integrantes ajustam os últimos detalhes no figurino. Aqui os cavalheiros também ajudam as damas, até nessa tarefa. Ajudar, sempre. Os vestidos têm que ser eles mesmos para arrumar, para apertar principalmente, para ficar bem justa a saia. E enfim, ajuda muito a gente. Entre os dias 12 e 14 deste mês, será realizada a primeira etapa do Campeonato Goiano de Quadrilhas Juninas. De 3 a 5 de julho, acontece a segunda etapa. 8 a 12, também de julho, é a grande final no Arraiá do Cerrado. Os grupos vencedores vão representar o estado de Goiás no Concurso Nacional de Rainhas Juninas, no Arraiá Brasil e Centro-Oeste. Mas as quadrilhas ainda se apresentam fora de competições. Só este grupo de quadrilhas chega a se apresentar de 20 a 30 vezes, dependendo do ano. Isso pode até mesmo estender ao mês de agosto, dependendo também do resultado alcançado nas competições. Para suportar tanta festa, só mesmo uma boa preparação física. Fazia musculação, mas agora, nesse momento, como está muito corrido, não tenho tempo. Mas a gente sempre prepara antes para, nesse tempo, a gente ficar mais preparado para conseguir aguentar o pique. Este ano, os grupos se apresentam com uma motivação a mais, depois que a Federação Goiana de Quadrilhas Juninas anunciou a liberação de mais de 200 mil reais que foram divididos entre as quadrilhas. A Federação das Quadrilhas Juninas do Estado de Goiás, ela existe desde 2004, ela vem com um apoio institucional, né, social, junto às quadrilhas juninas do Estado de Goiás, um apoio junto da Secretaria de Cultura, dentro da Agência Goiana de Turismo.